Então, pessoal, eu tô gravando esse vídeo aqui porque o nosso colega Dante sugeriu aí a gente fazer exemplificar, né? Como é que eu faço a leitura da previsão do tempo. Eu faço utilização desse programa aqui no Android, o Flux. Ele dá alguns dias de previsão do tempo gratuita pra gente fazer. E eu gosto dele que ele é bem completo, ele tem bastante recurso, a gente consegue ver a previsão do tempo em qualquer lugar. Ele usa uma plataforma que é livre, que são esses. Ele dá essas três opções aqui de meteorologia, né? Aí quem quiser entrar depois no Google e pesquisar o que são eles, esse NOAA, CMC, SDMWF. Tem uns que também são pagos, que dão previsão com menos tempo, né? E mais precisão. No caso, esse aqui dá uma precisão de 1 hora para um range de 17, 13 km. Isso aqui é um range de 25 km para 1 hora, 15 km para 3 horas e 25 km para 3 horas. Então você vê que ele aqui do melhor para o pior, e esse aqui é o melhor de todos, mas esse aqui é pago. Esse aqui tem que pagar um valorzinho. E aí, aqui do lado vocês conseguem ver que dá para compartilhar a previsão, atualizar, editar o local, apagar o local aqui do lado direito, do lado esquerdo. Eu consigo adicionar outros locais, onde eu estive, onde eu posso estar, e aqui é para comprar, aqui é para fazer edição, etc. Os comandos aqui de dedo é pinça para dar zoom. E se vocês verem aqui em cima, nessa barra. Deve estar aparecendo meu dedo aqui. Ele mostra essa parte amarela com azul, que é umidade, chuva, e a linha, se não me engano, aqui é a temperatura. Não, a temperatura aqui do meio. Essa aqui é a temperatura. E essa aqui é em azul a chuva, precipitação. Em azul, claro, azul médio, acho que é umidade, e a linha está indicando vento, né? Força, aqui é a velocidade do vento, que está aqui em verdinho cá em cima. E aí, aqui no meio você tem temperatura subindo e descendo com máximas e mínimas nesses tons de cores, que é o vermelho e o azulzinho. Então você tem aqui temperatura na alta, na baixa, nos diversos horários. E aqui nesse painelzinho, que eu acho que aqui agora dá para ver se consegue ver a hora, temperatura do momento, a precipitação do momento e a velocidade do vento no momento. E aqui na parte de baixo vocês veem que eu vou desativar algumas coisas aqui, aí ele vai ficar bem vazio, certo? Aí pronto. Nesse primeiro botão aqui você consegue ver a precipitação em milímetros, e aqui aparece a escala na parte de baixo, né? Nesse segundo botão aqui eu consigo ver o perfil de nuvens. Que ele mostra também aqui, à medida que eu for passando o botão aqui, e vocês conseguem ver essa setinha lá em cima, essa barra laranja movimentando entre os dias lá em cima, você consegue ver que ele atualiza o mapa, né, de acordo com do que ele capta lá da previsão. E aqui tem outras opções, como por exemplo, ao invés de nuvem, eu consigo alternar para temperatura. E aqui embaixo ele mostra aqui a temperatura na hora do dia. Você vê que ele consegue mostrar a temperatura em vários horários. E aqui, se não me engano, é pressão atmosférica. Esse aqui é velocidade dos ventos, né? Em nós. Knots, no caso, né? Nós. E esse aqui por último, que é. Acho que é. Deixa eu ver. Ondas, né? O tamanho da onda, né? Em metros. Quantos metros está de onda? E esses três últimos aqui são ativáveis. Vou botar aqui para nuvem. Esse primeiro aqui, se não me engano, é a direção do vento. Esse aqui é a direção da maré. E esse último aqui são os níveis de emissão de alguns tipos de elementos, como por exemplo nitrogênio, enxofre, CO, carbono e ozônio. Então você consegue ver aqui
Acho que se você clicar em cada um deles, ele mostra diferentes regiões e as emissões, certo? Mas aqui no caso eu gosto de deixar somente esse, que é o de ventos, o de nuvens, e aproximar para a gente ter ali um detalhe próximo da cidade. Esse aqui está muito próximo, então você não consegue ver direito a nuvem. Então eu gosto de deixar. Você até consegue ver a nuvem, você não vê de onde ela está vindo por conta da precisão dela. Então eu diminuo um pouquinho para não perder também a precisão, porque se você diminuir demais, você cai para outra escala e aí você vê que o mapa todo muda, certo? Você deixa ali um pouco próximo, assim, da região nordeste. E aí é só fazer a passagem para identificar. Poxa, será que vai chover? Será que não vai? Você vê ali, ó, 9 horas da manhã, 8, 7. Para quem gosta de chegar cedo aí, ó, bastante nuvem. 7 horas, 8. Ali uma ameaça de chuva por volta das 9 horas, 10 horas. Bastante nuvem, indicação de chuva, umas 11 horas, 12 horas. Né? Que diferente da previsão do tempo de uns dias atrás que eu mandei lá no grupo, esse período aqui estava indicando chuva, chuva forte o dia inteiro. Então provavelmente vai ter alguma precipitação amanhã, pela manhã. E até vocês podem ver aqui na parte de cima do mapa que a parte que está em azul claro provavelmente indica que a umidade vai estar alta, então pode haver precipitação, mas não é certo. E no fim da tarde e do meio-dia para tarde, o tempo deve estar um pouco mais aberto. E aí sexta-feira o dia vai ser livre, né? Um dia bom, provavelmente na sexta, um dia de sol, com temperatura ali entre 24 e 28 graus, né? 28 com pico ali 11h30 da manhã. Aqui 24, 26, 27, 28, mesma coisa. E a precipitação que ele está indicando é 0,1. E se a gente for avançar para o sábado, ele chega a ter ali 1,3 de precipitação, milímetros por hora, com temperaturas entre 24 e 26. 27, 26, não sobe mais que isso, né? Durante o dia aí. E é assim que eu faço a meu cheque de previsão. Para os dias aí, quando eu quero viajar, quando eu quero voar, quando eu quero ir para a praia, eu olho por esse aplicativo aqui. Valeu!